Mãe, tu indo estudar na casa da Duda. Ai, que orgulho, minha filha. Você vai estudar o quê? Biologia, mãe. Eu lembro que na minha época eu amava biologia. Eu gosto também. Eu tinha uma professora maravilhosa, a Eliana. Ainda lembro o nome dela. A minha também é muito boa, mas eu tenho que ir agora, mãe. Vá lá, meu amor. Beijo. Amiga, a gente tem que pegar aquela coreografia nova do Bonde das Maravilhas. A gente vai. Como é que é, amiga? Esse mundo tá perdido mesmo. Olha que coisa feia, meu pai. Amiga, bora tentar fazer aquela que elas ficam girando. Olha pra mim, tu acha que eu consigo te segurar? Verdade, melhor não. Olha, fica de olho, vice, que eu falei à minha mãe que eu tava estudando na tua casa. Não é muito mentirosa, vice, mas pode deixar. Oi, dona Cleide. Sim, José. Cadê sua filha? Tá aí? Não, José, ela tá tão estudiosa. Foi estudar na casa da amiga. Você tem certeza disso? Claro que eu tenho certeza. Como eu ia desconfiar da minha filha? Pois eu acho que eu acabei de ver a cópia da sua filha mexendo a bunda lá na praça. A minha filha não faz isso. A minha filha é uma menina de Deus. Se você diz, mas se eu fosse você, eu ia lá na praça conferir pra ver se não é sua filha. Eu não vou porque eu tenho um plano melhor pra descobrir se ela mente pra mim. Boa sorte com a sua filha. Obrigada. Cheguei, mãe. Como foi o estudo hoje, filha? Foi top, a gente marcou de estudar de novo amanhã. Tá bom, filha, orgulho de você, viu? Fico feliz de dar orgulho à senhora. Agora eu vou dormir, porque meu cérebro tá muito cansado. Vá, meu amor, beijos. Beijos. Mãe, tô indo estudar. Vai, filha. Hoje eu descubro se ela tá mentindo pra mim ou não. Hoje eu vou pegar a coreografia nova, meu amor. Amiga, lembra de ficar de olho na minha mãe. Eu não tô com bom pressentimento, não. Relaxa, menina. Ela confia em tu. Vai, bora. Calma, deixa analisar um pouco. Eles são tão loucos. Olha ela lá dançando de novo. Ela não sente, ela só mente. E eu, otária, vai estudar e volta abençoada. E percebo a cada mentira. Eu não fui bem assim, ela só diz mentira. E agora passe logo lá pra casa. Cê tá mentindo com choro no rosto. Cê vem me diz que tá lá no seu quarto. E não tá no seu quarto. E foge de novo. Tu precisa aprender a obedecer um pouco. Vou prender no esgoto. E agora passe logo lá pra casa. Cê tá mentindo com choro no Cê vem me diz que tá lá no seu quarto. E não tá no seu quarto. E foge de novo. Tu precisa aprender a obedecer um pouco. Vou prender o esgoto. Calma, deixa eu procurar um pouco. Boa, só eu posso. Olha ela ali correndo de novo. Sou indecente, vou quebrar os dentes. Tá ali na cara. Tô nessa hora aqui toda suada. Tô procurando o moço, essa menina. Ela tá logo ali. Vou te pegar, menina. Ah, e agora passa logo lá pra casa. Cê tá mentindo com choro no Cê vem me diz que tá lá no seu quarto. E não tá no seu quarto. E foge de novo. Tu precisa aprender a obedecer um pouco. Vou prender no esgoto. Ah, e agora passa logo lá pra casa. Cê tá mentindo com choro no rosto. Cê vem me diz que tá lá no seu quarto. E não tá no seu quarto. E foge de novo. Tu precisa aprender a obedecer um pouco.
prender no esgoto. Cadê essa menina, hein? Mas ela volta, ela não consegue ficar um dia longe de mim, não. Sou eu que coloco a comida dela, que lava a roupa dela, que faz tudo por ela. Eu tô perdida, eu acho que eu nunca vim por aqui. Agora eu vou virar moradora de rua, meu Deus. Porque eu fui fugir da minha mãe, ainda mais eu tô com fome e com sede. Vou ficar aqui sentada, porque quando ela voltar, ela vai voltar chorando pra eu aceitar ela de novo. Filhos pensam que podem o mundo longe dos pais, mas não sabem de nada. Por que que eu fui fugir? Mamãe vai sim me esquecer. Não tenho nem dinheirinho. Perdida, lascada e não tem mais rolê. Mãe, brota que me salva, vai. Fui mentirosa com ela, ai. Que do mamãe era minha fã. Aqui soninho, os sonzinhos sem dente até de manhã. E eu querendo voltar, vou voltando, chego lá só de manhã. Ai, tô com soninho, os sonzinhos sem dente até de manhã. E eu querendo voltar, vou voltando, chego lá só de manhã. Claro que ela volta, sem quarto ela só chora. Chegou chorando, senta lá. Mentirosinha, menininha, mente de novo, Mãe, eu prometo que nunca mais vou mentir pra senhora. É bom mesmo, se você mentir, eu vou te botar pra fora de casa. Não, mãe, por favor, eu dormi no chão e tudo. Eu não ia sobreviver sem a senhora. Então faça por merecer, meu amor. Tá bom, mãe, eu amo a senhora. Gente, vocês desobedecem os pais de vocês. Gente, não desobedeçam não, vai que elas botem vocês pra fora de casa. Isso mesmo, antes de sair desse vídeo, deixa teu like e um comentário pro vídeo bombar. Compartilha com um amigo também. Ah, e agora passe logo lá pra casa. Cê tá mentindo com choro no rosto. Cê vem me diz que tá lá no seu quarto e não tá no seu quarto e foge de novo. Tu precisa aprender a obedecer um pouco. Vou prender no esgoto. Aqui soninho, os sonzinhos sem dente até de manhã. E eu querendo voltar, vou voltando, chego lá só de manhã. Bettina voltou agora com a terceira temporada. Só apertar aqui e assistir o primeiro episódio. Sem dente até de manhã. E eu querendo voltar, vou voltando, chego lá só de manhã. Claro que ela volta. Sem quarto ela só chora. Chegou, chora.